vida. Vou apresentar para vocês um pouco da nossa bancada como o Rio Test tem 1510. A nossa bancada ela é composta de testes para injetores, válvulas e sensores. Quais válvulas? Nós trabalhamos com as válvulas de baixa e de alta, sendo elas M-Prop, PCV, BCV. Além disso, testamos o sensor de pressão do reio e testamos os injetores indutivos e piezoelétrico. Além disso, nós ainda fazemos a codificação, ou seja, o código IMA, dos injetores Bosch indutivos. A máquina é gerenciada por um software, ao qual tem todo o banco de dados para você fazer esses testes aqui. Um teste de forma automática, ao qual o usuário não precisa ficar em cima da máquina para verificar os testes, ok? Mais dúvidas, entre em contato com o departamento técnico ou representante comercial da sua região.